Podcast da Légua. Eu cheguei aqui no evento do Lima e estou achando muito interessante todo o espaço software livre. A gente está desenvolvendo diversas palestras, diversas trocas de informações de software, compartilhando código e também transmitindo tudo via TV software livre. Então, a gente está conseguindo produzir conhecimento, trocar conhecimento e ainda divulgar esse conhecimento das nossas ferramentas de software livre.